Bom, nesse momento aqui nós estamos na casa do senhor Jair, que é uma pessoa que desde criança vem trabalhando em prol da Folia de Reis aqui no estado de Goiás. Aqui ao lado direito temos um historiador jovem que também está estudando a razão e o valor da folia goiana. Aqui ao lado esquerdo nós temos aqui um jovem que está inovando, criando mais uma realidade da Folia de Reis, justamente com a religião católica, quer dizer, o valor do texto integrando ao valor da folia. O historiador, me fala alguma coisa sobre isso que está acontecendo. Bom, as Folias de Reis existem no Brasil desde a época da colônia, né? Foram trazidas para cá junto com os jesuítas com um processo de catequização dos povos indígenas. E de lá para cá ela sofreu incorporação de vários ritos e manifestações tanto do catolicismo quanto de religiões africanas. Com o passar dos anos, as folias foram se desenvolvendo principalmente no centro-oeste do Brasil como uma forma de catolicismo popular. Aqui em Itaguari nós temos grupos de folias que existem desde o final do século XIX e atualmente nós estamos aqui num grupo mais recente, né, criado, a Folia dos Compadres, que é um grupo que é formado pelos jovens que estão ressignificando a cultura popular, a cultura católica das Folias de Reis na região de Itaguari. Jair, você como aquele que deu os primeiros passos, como você está sentindo diversa juventude assumindo essa responsabilidade com boa vontade? Então, eu sempre tinha esse pensamento que um dia poderia surgir um grupo novo de foliões que poderia assumir o que os outros do passado têm deixado e conseguir seguir o que foi começado há muitos anos atrás. E sempre eu falava para o Leandro que sempre que ele precisava de ser um embaixador de folia. E nessa criação dessa nova folia, eles surgiram um grupo muito interessante, que tem embaixador, tem resposta, tem um grupo de criança aprendendo a tocar pandeiro e caixa. E não é só homem não, tem várias mulheres que estão entrando nesse grupo. Então isso é uma satisfação muito grande. O meu amigo aqui está aliando mais de uma força. Fala para nós a questão do texto que vocês rezam com o valor da folia. O terço, a gente reza ele porque ele é uma oração católica que está vinculada a quase todos os eventos católicos. Uma oração muito antiga também. E a tradição da folia é também rezar o terço na chegada, no pouso. Sempre que encontra um presépio, a gente reza o terço também. E o valor da tradição, manter essa fé e a tradição que a gente carregar com ela. E uma responsabilidade também, porque hoje em dia a tradição está se perdendo. O valor tradicional da fé vai se corroendo e eu senti uma responsabilidade de manter essa força, assumindo aí um cargo de responsabilidade na família. Bom, você falou de duas coisas importantes, mas para quem não está assistindo, quem vai assistir esse documentário nosso, em outras partes do Brasil, tenho certeza que até fora do país, infelizmente a TV Itaguari já está atingindo outros países, na América do Sul, está atingindo na África, já atingiu Portugal. Quer dizer, nós temos brasileiros que estão nos assistindo lá também no nosso canal, TV Itaguari. Por que que vocês só trabalham à noite? Essa Folia dos Compadres foi fundada o primeiro ano à noite, porque ela é fora do tempo. O tempo tradicional de folia é de 25 de dezembro a 6 de janeiro. E nós gira mais na parte da zona rural. Geralmente nesse intervalo de tempo do meio do ano, do dia, as pessoas estão trabalhando, estão ocupadas. Aí ela falou, não, então nós vamos tirar a folia à noite, que todo mundo está em casa, nós podemos chegar. E a emoção da folia à noite ela é bem forte também, como de noite, mas de noite ela é bem forte, porque a pessoa está dormindo, escuta a folia no seu terreiro, ele levanta, canta para abrir a porta, eu acho isso uma emoção muito grande. Bom, professor, acadêmico e que realmente um historiador, nessa conversa que nós tivemos aqui, como você avalia do lado histórico, do lado acadêmico? Bom, a minha pesquisa na área do mestrado em História, ela envolve justamente essa ressignificação das folias, né? Ela trata uma parte do meu trabalho, ele trabalha com a importância da materialidade das folias, que é a presença dos objetos sagrados, o terço, a bandeira, o santo, a farda do palhaço flecha, e uma outra parte está relacionada a esse processo de ressignificação. Foi falado pelo companheiro Jair que está tendo a participação feminina nas folias de Reis. Isso é algo surpreendentemente novo. Se a gente observa pesquisas históricas passadas, a gente vai observar que a presença da mulher não era permitida nas folias. Tem um livro, As Folias de Reis de Jaraguá, um livro da década de 70, que fala nitidamente que não era possível que as mulheres participassem das folias, alegando N fatores, né, da época. E esses fatores estão sendo ressignificados, trazendo novos valores para dentro do universo cultural das folias de Reis, e reforçando, reafirmando a identidade de um povo, nosso povo itaguari. Nós agradecemos todos vocês por mais esse documentário e vamos trabalhar agora, rezar, né? Então vamos aguardar. Crê em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Crê em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, nasceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Amém. Divino Jesus, oferecemos este terço, vamos rezar por três santos, intenção do dono da casa, com a família, intenção de todos os folião e todos os devotos que aqui estão, a fim de ganhar indulgência a essa santa devoção. A nós descer, divina luz, a nós descer. Contemplando com Maria, foi anunciada pelo anjo, disse que ela havia de conceder e dar à luz a Cristo, nosso Redentor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus, pessoas três, agora e sempre, sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores. Senhor Jesus, perdoai e livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei as mães delas que mais precisarem. Santos Reis, rogai por nós. Divino Pai eterno, tem piedade de nós. Segundo mistério, contemplamos com Maria, foi visitar sua prima Santa Isabel, foi com ela 3 meses. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia estará hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós, recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai e livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei-nos nos momentos mais precisados. Santos Reis, guardai nós, Divino Pai eterno, tem piedade de nós. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Cristo em Belém. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja o Pai, glória seja o Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai o inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Rogai por nós que recorremos a vós. Rogai por nós. Rogai por nós. Tem piedade de nós. Guarda o mistério contemplando a apresentação do menino Jesus no templo. Pai nosso que está no céu, o vosso reino seja feito, a vossa vontade na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Santa Mulher, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória. glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Divino Pai eterno, tende piedade de nós, rogai por nós. Quinto mistério, quinto último mistério, contemplar o menino Jesus perdido em contado do tempo com os doutores da lei. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, sempre. Amém. Ô meu bom Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente aquelas que mais precisarem. Santos Reis, Divino Pai Eterno, rezar o Pai Nosso com 3 Ave Maria, intenção do Jair, a Ana e sua família. Que Deus abençoa cada um de nós que estamos aqui mais uma vez. Os que não estavam, agora que eu falei, chegou, vai abençoar. Deus derrama uma graça, Nossa Senhora Aparecida, com seu manto sagrado, faça morada no coração de cada um. Deus derrama uma bênção sobre nossas famílias, as que ficaram em casa, as que estão aqui. As casas que nós estamos visitando, que Deus possa derramar cura fraterna para cada enfermo. Que Deus visite os leitos do hospital, pedir saúde ao marido do Rogel, que não está muito boa. Que Deus derrama uma graça para ela. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja o Pai, glória seja o Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. Ele é um só Deus em pessoas três, concebida sem pecado, rogai por nós, ó meu Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente que mais precisarem. Santos Reis, rogai por nós. Divino Pai eterno, infinitas graças nos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos, liberai, dignai-nos agora e para sempre. Tomai-nos debaixo do vosso poderoso amparo, para amar-nos já pegamos, saudando tua salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe da Misericórdia, vida e doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, na verdade, filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando este vale de lágrimas. E a coisa advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desejo mostrai de Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos da promessa de Cristo para sempre. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Bendito e louvado seja o Santíssimo Sacramento da Puríssima Conceição, Virgem Maria, Senhora nossa, concebida em graça, sem mar do pecado original, Deus em primeiro instante, na hora do seu seio, para sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Todos cristãos devem ser como a luz, obedecendo as palavras do Evangelho de Jesus. Todos cristãos porque Deus é amor.